fã de MMA. Começa hoje o Brazilian Fighters, um programa diferente de tudo que você já viu. Brazilian Fighters foge do formato tradicional e busca falar de atletas casca-grossas que estão lutando por seu espaço e também de atletas já consagrados que estão rumo aos maiores campeonatos do mundo. Toda a nossa produção é em Full HD, para você, fã de MMA, que exige e merece a melhor qualidade. E agora, chega de blá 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 e vamos ao que interessa. Em nosso primeiro programa, você vai conhecer o Rafael Índio, atleta invicto de MMA, que é dando muito trabalho aos seus adversários. Confere aí. Meu nome é Rafael Nunes, sou conhecido como Índio. Campeão paulista de jiu-jitsu, campeão sul-americano de jiu-jitsu, ganhei o festival de verão de Ubatuba, vice-campeão dos jogos regionais de boxe em Mogi das Cruzes. Eu iniciei no MMA num evento de Vale Tudo Amador e eu fui campeão, aí foi quando eu comecei a levar gosto pra coisa, né? Comecei a aprimorar minha parte de mão, o Muay Thai, o boxe, as quedas, né, que boxear e tentar derrubar. E aí eu fui começando a competir, estreiei no MMA profissional, com vitória. A minha rotina de treino é bem puxada. Na parte da manhã eu faço a preparação física, né, que é a parte da musculação. Tenho um treino específico só de MMA, que é a parte de quedas, derrubar e o sparring. À tarde eu volto para dar aulas, né, e já aproveitando que eu tô aqui para dar aula, eu já vou fazer um treino de Muay Thai, um treino de MMA, subo para fazer um treino de Jiu. Eu treino todos os dias de pano, que é a minha especialidade, é o Jiu-Jitsu. Eu vim do Jiu-Jitsu, então dele eu não saio, a minha origem é essa. O meu peso normal é 80 quilos, mas pra competição eu luto 70 quilos, então eu tenho que vir num processo baixando pouco a pouco, né, gradativo. Onde na semana da luta eu como muito pouco, tenho que fazer sauna. Além do estresse da luta, você passa por esse estresse da balança, que eu acho que é a maior luta é aí, é a balança. No dia da luta, eu fico muito tranquilo. O Rafael, ele é muito calmo quando ele entra pra lutar. Ele sobe no ringue com muita tranquilidade. Eu acho que isso daí ele adquire com os treinamentos. Ele sabe que ele se dedicou, que ele se focou naquele treinamento. Então ele tá bem concentrado, ele tá bem preparado e isso dá uma tranquilidade pra ele na hora de entrar no ringue, sabe? E quando ele entra, você percebe no olhar, assim, que ele já entra muito determinado. A minha principal motivação pra lutar o MMA hoje é a minha família. São meus pais, meus filhos, a minha esposa, né? Porque desde o começo foram eles que, né, plantaram a sementinha, foram eles que estavam ali junto comigo, era meu pai que pagava as inscrições de academia. Porque tudo isso tem um custo, né? Antes de eu estar chegando aqui, de estar trabalhando com o MMA, estar vivendo disso, eu tive um investimento, né? No começo a gente lutava por mixaria, né? Por pequenas quantias, mas vai melhorando conforme você vai lutando, você vai ganhando mais apoios, né? Agora com o crescimento do MMA, vai se tornando mais fácil. Recentemente eu consegui fechar com a Detrone, né? Que é uma marca de roupas americana, só pra MMA, então eu fico feliz, porque é uma marca grande, né? Bom, meus planos pro futuro é chegar no UFC, né? Chegar a disputar um cinturão na minha categoria. Quero ser o melhor no que eu faço, lutar com grandes atletas, atletas conceituados, mas também crescer profissionalmente, dar uma qualidade de vida melhor pra minha família, pros meus pais, né? Um crescimento não só financeiro, mas também como um reconhecimento de lutador profissional, né? E ele tá, atualmente ele tá muito bem preparado, tá uma máquina, vai ser difícil parar o Rafael. Quem quiser tirar essa invencibilidade de mim, treine e cai pra dentro. Bora! É o Índio e eu tô aí na luta.
Pois é, ser um atleta invicto como Rafael Índio exige muito treino e dedicação. Mas não é só isso que faz um atleta ser campeão. Ele também necessita tomar um cuidado mais que especial à alimentação, principalmente antes das lutas, momento em que alguns atletas têm que perder peso. Confira com o nutricionista Dr. Rodrigo Marum como ocorre essa perda de peso e também os cuidados que os atletas devem ter. Olá, eu sou o Dr. Rodrigo Marum. Uma atitude comum, muito risco, né, para os atletas, principalmente para a saúde desses atletas. É claro que quando a gente fala em esporte de alto rendimento, a saúde fica em segundo plano, o rendimento a gente acaba deixando como primeiro plano mesmo. Nesse caso, essa redução de peso acontece muito não de diminuição de gordura nem de massa muscular, mas sim de uma desidratação que os atletas acabam fazendo. Para isso, acabam até usando alguns diuréticos. O diurético ele vai fazer você ter uma eliminação de líquido maior, tá, do corpo. Isso acaba prejudicando todo o trabalho do corpo como um todo. Tá? O que acontece? Além de você eliminar água, você está eliminando alguns eletrólitos, algumas vitaminas e alguns minerais. Isso acaba prejudicando muito o atleta na hora da luta, porque ele vai ter pouco tempo para se recuperar. Então, assim, ele chega a ficar mesmo em estado de desidratação no dia da pesagem, para ter essa redução de peso grande mesmo. Tá? O que pode acontecer, né, com a eliminação do sódio, do potássio, são crises de cãibra. Tá? Então, para um lutador, na hora do ringue, se ele acaba sentindo cãibra, ele acaba perdendo a luta. Vamos comparar essa desidratação com quem fica uns 2-3 dias soterrado, é como se a pessoa não estivesse ingerindo líquido mesmo. Após a pesagem, a recuperação é muito importante. A refeição líquida acaba sendo a mais adequada, porque a absorção acaba sendo maior e mais rápida, tá? Como ele ficou aí num período um pouco mais debilitado, uma comida sólida pode fazer com que ele tenha alguns sintomas como ânsia, acabe vomitando e não atenda essa absorção grande desses nutrientes. Esse processo de recuperação, alguns atletas chegam a ganhar até 10 quilos em 24 horas, tá? Até da pesagem até a hora da luta. Esse processo, assim, ele acaba sendo um trunfo pro atleta, porque ele vai conseguir ter aí 10 quilos a mais do que o adversário, então ele vai estar muito mais pesado que o adversário, mas também traz alguns riscos para a saúde. Então, assim, aumenta a pressão, os órgãos vão acabar trabalhando mais, o risco até de ter um derrame por esse aumento de pressão. A pressão aumenta bastante mesmo. Esse ganho de peso em 24 horas é um ganho de peso assim, absurdo, que ele não está acostumado, que o organismo de ninguém está acostumado com isso. Se você faz essa redução de peso ou esse ganho de massa muscular em um curto período de tempo, isso acaba trazendo riscos para a sua saúde e algumas sequelas que você vai levar para o resto da vida. Então sempre procure um nutricionista esportivo e um médico. Esse foi o assunto de hoje. No próximo programa falaremos sobre suplementação. Um grande abraço, alimente-se bem. Achou polêmica esta matéria sobre redução de peso? Pois você ainda não viu nada. Polêmico mesmo é o mestre Paulo Nicolai, um dos nomes mais respeitados no Muay Thai. Já treinou feras como os irmãos Nogueira, Vitor Belfort e Anderson Silva. Fala aí, mestre Nicolai! Bom, meu nome é Paulo Nicolai. Eu implantei o Muay Thai na cidade de Campinas, primeira escola do estado de São Paulo, no período de 1985. Só que antes eu pratiquei Taekwondo com um grande mestre, Sang Min Cho, que foi o que trouxe o Taekwondo para o Brasil. Depois eu fui praticando outras artes marciais, como Hapkido, pratiquei wrestling, luta livre. E o Muay Thai foi amor à primeira vista em 1982. Quando chegou o Muay Thai no Brasil, a gente abandonou tudo só para praticar Muay Thai. Só que não havia academias, não tinha. Tinha uma em Curitiba e uma no Rio. Aí nós fomos lá. Aí eu pratiquei os meses Muay Thai, só que eu guardei. Eu falei, não vou fazer nada ainda com Muay Thai. Só praticando, não tinha por que treinar. Era uma loucura. Só em 1985, eu resolvi, junto com um amigo meu, montar a primeira escola de Muay Thai aqui em Campinas. Aí eu fui para o Rio de Janeiro, conversei com meu grande amigo Luiz Alves, que hoje
estar no bom lugar, foi meu grande incentivador. E aí nós montamos a primeira academia aqui em Campinas. E daí foi uma loucura. 6 meses depois eu já tinha organizado a primeira competição de Muay Thai amador em Campinas. Inclusive foi no Teatro de Arena, foi um sucesso. Aí foi indo, em menos de um ano tinha 400 alunos de Muay Thai. Eu nunca fiquei contente, porque eu fazia muitos campeões, mas eu ainda era um treinador medíocre, porque ninguém me conhecia a nível nacional. Era específico. Depois eu fui para Hortolândia. Aí fiquei em Hortolândia um bom tempo. Mas antes disso, eu tive muitas passagens. Por exemplo, na Polícia Militar, onde eu dei aula na Polícia Federal em São Paulo, na época que o superintendente era o Romeu Tuma ainda. Aí nós montamos a Academia Hortolândia, a gente montou uma coisa bacana lá, mas eu fiquei, mano, eu achava que não era aquilo, fui embora, fui para o Rio de Janeiro. Cheguei no Rio de Janeiro para ficar um mês de férias, me convidaram para... até o Luiz Alves, na época, meu grande amigo, falou: Coraio, por que você não dá aula na Brasília Top Team? Aí eu falei: não, tá bom. Aí fui puxar um treino lá um dia, nunca mais deixaram eu sair de lá. Fiquei 6 anos. Aí lá treinei Minotauro, Minotouro, Vitor Belfort, Arona, Paulo Filho, Bustamante, Mário Sperry, Capuani. Mas, enfim, treinei muitos lutadores de renome internacional, famosos, campeões do UFC, do Pride, Deep, Knock Bombayer. Viajei o mundo todo com eles. Até em Seul, na Coreia, eu fui parar. Inclusive, no dia estava o Anderson Silva, que ele começou a namorar a equipe, mas nunca também nunca ficou assim, porque a equipe vinha muita gente de fora, freelance nos treinamentos. Aliás, o meu primeiro UFC que eu fiquei hospedado em Las Vegas, no Bellagio, que é aquele hotel de 11 homens, um segredo. Pô, imagina, caipira, chegou lá, falei: pô, aqui, nossa, os caras iam buscar a gente de limusine. Depois a gente acostuma, né? Que nem na Europa, só em Paris eu fui 22 vezes. Pô, Paris eu ando como se eu andasse aqui em Campinas. Então a gente conheceu graças ao esporte. E isso pra mim foi muito bom. Só em 2007 que eu resolvi parar. Porque eu cansei, às vezes eu me canso. Quando eu não gosto de alguma coisa, eu me canso. E a Brasília Top Team, uma equipe, juntamente com a Chutebox, número 1 do mundo, eu comecei a ver algumas coisas que eu não concordava. Então, para não brigar, eu preferi sair. Aí saí, segui carreira solo, fiquei um ano sem dar aula. Depois de um ano e meio, nós resolvemos montar a Fighters Camp. E aí, deu no que deu, aí começaram todas as filiais, começaram a se reorganizar, eu comecei a organizar mais. E hoje o Muay Thai em Coreia Brasil cresceu muito, graças a Deus. A gente tem em todas as partes do Brasil, mas assim, a gente seleciona muito os atletas. Tem muitos treinadores de outras equipes que me procuram, mas eu não agrego ele imediatamente. Ele precisa passar pelo treinamento, ele precisa, precisa fazer um teste de caráter comigo. Então o cara é bom caráter, sabe, quer aprender, quer evoluir, a gente agrega na equipe. Senão tinha 200, né? Que nem umas porcarias que tem por aí, quando fala que é Muay Thai, eu falar pra você, me dá até indignação. Eu fico indignado, porque não é assim botar um calção de Muay Thai e ensinar. Você tem que ter história para ensinar, você tem que saber, tem que ter conteúdo técnico, tem que ter a filosofia daquilo que você está ensinando. Paulo Nicolau é pai, tem família, Paulo Nicolau é empresário, hoje em dia é projetista. Paulo Nicolau é um cara que pensa muito nas artes marciais. Eu não vou ficar para sempre, logo logo eu paro, mais uns 4, 5 anos eu abandono tudo. Já quis abandonar antes, mas está no sangue, não dá. Mas eu quero deixar uma história, né? Uma história de sucesso, uma história de grandeza dentro da arte marcial. Paulo Nicolau é um cara que sofreu muito pelas artes marciais, que foi tratado no passado com injustiças, porque a gente trabalhou para que a arte marcial chegasse nesse engrandecimento, destacando o Muay Thai, mas as pessoas não compreendiam. E Paulo Nicolau é isso, um cara humano, que tem coração,
cara que ajuda as pessoas. Paulo Nicolai é um ser humano errante como todos os outros, que tem seus defeitos, tem suas qualidades, que luta sempre pelo ideal, que é as artes marciais. Eu gosto de todas as artes. Toda arte marcial é boa. Quem faz a diferença é o praticante. Ouça. E aí, gostaram? Então fiquem ligados que nós já voltamos! Eu sou o Fábio Maldonado e eu sou um Brazilian Fighters. Fighters foi conferir o seminário de Rogério Minotouro e Fábio Maldonado que aconteceu na Companhia Atlética de Campinas. Ao final do evento, Minotouro bateu um papo com a nossa equipe. Confere aí! Sou Rogério Minotouro, lutador do UFC, luto no peso meio pesado, sou lutador, represento a Academia Tino Nogueira, Rio, e temos algumas academias aqui também, temos a Academia San Diego, Academia de Miami, e eu represento a Tino Nogueira. Comecei no MMA em 2001 no Japão, recebi um convite do evento japonês que chamava Deep 2001, justamente foi no começo de 2001, eu fiz minha primeira luta, isso aí já tem mais de 11 anos, eu sou um lutador veterano, de lá eu comecei a lutar o Pride, e o Pride eu lutei alguns eventos, e cheguei hoje em dia eu luto no UFC. O boxe é muito importante em MMA, acho que muitos atletas deixam de praticar o boxe, por ter uma zona de conforto maior no jiu-jitsu ou no wrestling, e pratica mais aquela luta que ele veio, da luta característica que ele pratica, que ele é melhor que luta desde criança. Foi o que aconteceu comigo, eu lutava minhas lutas todas, como eu vi do jiu-jitsu, eu puxava muita luta pro chão, e a partir do momento que eu tinha dificuldade, quando eu encontrava lutadores duros de wrestling, caras bons, caras preparados, que não caíam no chão, eu tinha dificuldade justamente na parte em pé de fazer o nocaute. Procurei o boxe, comecei o boxe com Dória, consegui fazer o boxe na seleção, então vi a importância do boxe no MMA. Então, acho que as pessoas que querem seguir o caminho no MMA têm que procurar uma boa academia de jiu-jitsu, mas já começar a fazer o boxe em paralelo desde cedo, porque se deixar para aprender depois, mais velho, vai ter uma certa dificuldade. Então, eu indico que a pessoa comece numa academia de jiu-jitsu e se quiser fazer MMA, procure também uma academia de boxe, vai fazer os dois em paralelo. Não deixe para depois formar faixa preta e estar no boxe. Eu acho que é muito importante, né, fazer seminário como esse, porque acontece, a gente consegue, através de várias viagens, de várias competições que a gente tem aí, e anos de carreira treinando com muitas faixas pretas bons, tem uma troca de experiência muito grande, então a gente traz isso aqui para eles de mão beijada. Eu acho que toda vez que você vai no seminário meu, do Maldonado, do meu irmão, do Demian Maia, do Cigano, do Anderson Silva, de um competidor, você sempre vai aprender uma coisa nova. Talvez algumas posições que eu passei hoje aqui sejam algumas posições básicas, mas com certeza alguns detalhes que a gente usa na luta aí, muita gente não sabe. Então é muito importante você poder participar de um seminário como esse, e as pessoas que organizaram esse seminário realmente estão de parabéns. O seminário foi muito grande, o seminário teve um grande público aqui e as pessoas saíram satisfeitas. Graças a Deus, conseguiu fazer um grande trabalho aqui.
sou Luiz Felipe Teodoro, Big Mac, proprietário da Tot Sports. Estou aqui no seminário do Minotauro Maldonado. O seminário foi um sucesso. Casa cheia, as equipes de Campinas, a cidade, todas as regiões abraçaram. Muito bom e pretendo estar realizando outros. Já tive a oportunidade de estar trazendo o Demian Maia, dessa vez Fábio Maldonado e Minotauro. E aguardo que outros virão. Valeu, galera. Obrigado a presença de todos. Todo mundo que veio e prestigiou os atletas. Valeu. Eu sou Rogério Minotauro e sou um Brazilian Fighter. Chegamos ao final do nosso programa. Gostaram? Então nos siga nas redes sociais e envie seu comentário. Valeu, galera! Um super beijo e até o próximo programa!